Vamos. Quê? Com a bote, quê? Quê com a bote? Vou. Rolou. Tchau, por isso. Ó, também. Baixa as outras, hein, pô. Baixa as outras, embaixo. Nunca como. Nunca como para a dedo, vê-te. Olha lá, a rilha do Madrid, diz cá. Do Madrid, diz cá, vê-te. Vete-me de vete. Burras. Burras, diz cá. Descaste, Fona. Cux? Fona. Fona, hide, Bradley, pois. Tu hide. Diz cá, Fona, ha? Jesus. Posso perder, bro? São uma bimbimura. Cá? Bimbimura, da? E cá, bimbimura? Bimbimura, são uma. Cê, zato, por cá, me vê. Ela diz cá, poxa, zato, isso é zazmão. Veja esse chão. Cá? Tu já pode gruer o termen? Cá? Gruer eu, tu já pode termen? Tu já pode gruer o termen, bro? Pá, casão para gruer, onde casou o termen? Ai, tá lá, rilha, tu já pode termen? Cê, cê, diz o cê. Miradi, é cá, vês, mas se casou. E grejo, ti që shiko emrin? Po baje gore me mua? Ja ti po baje gore me mund, kalzova, mira di e ka emrin. E jam jam i televizor, hajt marrë. Hajt marrë maso. Mirë dhe, ta njerë du mua e gore me mua.